aprontando? Brincando, papai. Explorando a floresta. Floresta! Bem, não vão muito longe. E lembrem-se disso. Se se perderem, trabalhem como um time e peçam ajuda. Como a pessoa ali no caixa, ó. Sim, senhor. Senhor! Fique perto, Rosa. A floresta é perigosa. Tudo bem, Rose? Cobra! Ufa! Não é cobra, Rose. Só uma mangueira. Não há nada assustador. Caiu molhado! Venha, Rose. Vamos alcançar o papai. Acho que nos perdemos, Rose. Estamos andando em círculos. Perdidos? Ah, não! Temos que pensar no que fazer. E o papai? Não sabemos onde o papai está. Oh! Mas ele nos disse o que fazer. É isso! Temos que achar alguém para ajudar, como a moça ali. Ahá! Temos que chegar lá. E pedir ajuda. Chegaremos se formos como um time. Vai, time! Caiu! Estamos quase lá. Time, lembra? Ai, time! Temos que ir, Rose! Muito rápido, Rose! Consegui! Muito bem, Rose. Muito corajosa. Oh, e olha, chegamos. Com licença, nos perdemos na selva. Pode nos ajudar a achar o nosso papai, por favor? Caiu? Ufa. Achei que os tinha perdido. Sim, mas procuramos ajuda e viemos aqui, como disse. Caiu, salvou Rose. Ah, não, fomos um time, como você disse. Bem, é muito bom esse time. Aposto que ficarão juntos contra tudo. É. Até em uma floresta como essa. Ha ha ha.
Rose. Olá, minha irmã Rose precisa de um corte. Seu cabelo está muito longo. Não! Seu cabelo está atrapalhando, Rose. Não se lembra? Cuidado com a... parede. Gilbert! Seu cabelo fica no meu rosto. Não! Por aqui, por favor. Ótimo, obrigada. Vai ser legal, Rose, prometo. E você vai poder tirar isso. Rose, tá preso mesmo. Eca! Mamãe! Tá muito grudado. Eu acho que teremos que cortar o cabelo. Cortar! Tudo bem, Rose. Não dói, tá? Aham! O velho problema de massinha no cabelo. Vamos tirar já. Gosta? Obrigada. Vamos fazer algo demais com seu cabelo também. Mamãe! Rose, não tenha medo. Rose, cortes de cabelo são demais. Olha, te mostro. Você poderia fazer um desse. O que tal? Tchará! Ficou ótimo, Caio. O meu é muito longo também. Esse é super colorido. Borboleta! Você gosta? Uhum. Ok, já sei o que farei. Posso? Uhum. Tchau, massinha. Muito bem, Rose. É só um pouco de água, Rose. Só molhando seu cabelo para cortá-lo mais. Olha, só água. Eu também. Finja que está em um barco. E agora, o toque final. Borboleta! Está linda, Rose. É! Falei que cortes são... demais! É! Ha ha ha!
Oh! Era um sábado normal e chuvoso, exceto por uma coisa. Crime! Alguém pegou minha bola laranja. Ela foi vista a última vez aqui. Detetive Teddy, vamos descobrir quem foi, e por quê, e onde fizeram. Pronto, Teddy. Ups! Cuidado, Teddy. Vamos checar a cena do crime. Meu baú. Detetive Teddy, só há uma pessoa que conheço com esse cabelo. Rose? Caiu! Cenoura? Não há tempo para lanche, Rose. Onde estava de manhã? Onde, Rose? Eu pego, Rose. Eu te devolvo. Se me disser onde estava de manhã. Porque eu achei isso! Cabelo laranja no meu baú e nenhuma bola laranja! Cenoura! São laranjas também, com certeza! Cenoura! Oh, Rose! Oh, Rose! O que foi? Cenoura! Desculpe, Rose! Desculpe! Era detetive! Estava procurando minha bola. Caio, a pessoa com quem você está brincando precisa estar no jogo. É divertido para todos assim. Desculpe, mamãe. Desculpe, Rose. Genoa! Preciso que deixe esse caso, Caio. Deixe os adultos cuidar disso. Mas, mamãe... É tão arriscado. Esse gato ladrão é muito bom. Teddy, acho que mamãe nos deu uma pista. Um gato ladrão. Gilbert, atrás dele! Ah, não! Detetive Teddy! Vou acabar com isso! Por nós, Teddy! Parem o gato! Minha bola! Gilbert, não precisa ser desse jeito. Só me dê a bola e nós podemos esquecer isso. Devolva, Gilbert! O que a mamãe disse? É mais divertido se todos estão no jogo.
Desculpe te perseguir, Gilbert. Vamos brincar de pega? Que demais trazer um pet pra casa hoje! Que tipo de pet vocês querem? Um cavalo? Um cavalo pode ser um pouco grande pra casa. Um bode? Talvez não seja boa ideia. Que tal um coelho? Um coelho é perfeito. Mas qual? Gostei do marrom. Oh? Oh! Ou talvez você. Parece que alguém escolheu por você. Vamos chamá-lo de Nibbles. Eba! Nibbles! Vem, Nibbles! Nibbles, ama a Rose! Minha vez de brincar com ele! Espera! Volte agora, Nibbles! Caiu, assustou Nibbles! Venham! Vamos fazer uma gaiola pro Nibbles. Nibbles vai amar a gaiola. Caiu, me passa o martelo. Acho que o Nibbles não gosta de mim. O Nibbles te ama, Caiu. Mas talvez você deva ser mais gentil com ele. Então, espera, por ele. Pronto. Tcharam! Papai! Quer ajuda? Vamos tentar de novo. Tcharam! Vou buscar o Nibbles! Nibbles, hora de ver sua casa. Oh, não fuja. Gentil, Caiu. Gentil. Onde você vai? Caiu! Calma! Achei você! Nibbles, vem brincar! Caiu, tenta dar um espaço. Mas quero brincar com ele.
Sim, mas está muito animado e falando alto. Está assustando ele. Tô assustando? Imagine que fosse um coelho. Como gostaria que fossem até você? Seja gentil e calmo. Tente, Caillou. Não tenha medo, Nibbles. Sou legal. Caillou legal, Nibbles. Hã? Sim, consegui! Hã? Quer dizer, sim, consegui. É. Muito bem, tropa. Estamos no nosso primeiro acampamento. Iremos dormir em tendas, passar tempo na natureza e assar marshmallows na fogueira. É demais, mas temos que tomar cuidado. E, o mais importante, ouvir o que a senhora Jasmine e eu lhes disser. Senhora! Senhora! Quando estamos na selva, temos que prestar atenção. Soldado Caillou, por que é importante prestar atenção na floresta? Para estarmos seguros e nos divertir? Correto. Agora, primeiramente, vamos montar nossas tendas. Sigam-me, soldados. De medo de dormir aqui fora. Tudo bem, Caillou. Acampar aqui é ótimo. Podemos tostar marshmallows na fogueira. Oh, e quando escurece? É isso, Clem. Eu não gosto do escuro. Dá medo. E eu não tenho minha luz da noite aqui. O escuro não dá medo. É a melhor parte. Quando é noite, você pode olhar para cima e ver cada estrela. Uau! Cada estrela? Ah! Oh! Clementine! O que foi? Você está bem? Mamãe! Tudo bem, querido. Peguei. É só uma joaninha, Clem. Tudo bem. Obrigada por me salvar, ma... senhora Jasmine. Tudo bem, Clementine. Estava com medo. Sei que não gosta de insetos. Tem medo de joaninhas? Todo mundo tem medo de algo, Caillou. Vagalumes são os melhores. O quê? São insetos? Ah.
tudo bem, Clem. Eles não machucam. Eles só vão sendo luzinhas brilhantes. Bem, então acho que eles são legais de ver. Hey, eles devem se ver da luz da noite, não acha? Boa noite, Clementine. Boa noite, Caio. Boa noite. Boa noite. Bem, boa noite, pessoal. Vamos dormir, por favor. Era uma vez um menininho chamado Caio. Mamãe! Mamãe! Oh, o que, Caio? Você vendeu a vaca? Sim, a troquei por uns feijões. Feijões? Uhum. São feijões mágicos, mamãe. Oh, Caio. Sua mamãe não acreditou, mas Caio sabia que os feijões eram mágicos. Então, ele os plantou no jardim. No outro dia, um pé gigante nasceu, indo até as nuvens. Uau! Então, Caio escalou o pé todo para ver o que tinha lá em cima. Mas o que encontrou no topo do pé foi... um gigante assustador! Fé-fi-fo! Caio! Caio? Caio? Que barulho é esse? Você deveria ajudar a Rose a dormir, Caio. Desculpe, papai. Vou contar outra história. Ok. Boa noite, filhos. Boa noite. Ok. Essa é a história da Chapeuzinho Rose. Chapeuzinho Rose estava levando uma cesta de comida para sua vovó. Mas no caminho, ela encontrou o grande e malvado lobo! Lobo mau, vai embora! Ah, não! Rose, desculpe, não quis assustá-la. Deixa eu achar outra história. Rose Cachinhos achou uma casa na floresta. Ela estava cansada e com fome, então ela bateu na porta. A porta estava aberta e não havia ninguém. Rose Cachinhos viu uma mesa com macarrão gostoso. O primeiro estava muito quente. E o segundo estava muito frio. Mas o terceiro estava perfeito. Rose Cachinhos estava cansada e então procurou onde dormir. Ela achou três camas. A primeira era muito grande e macia. A segunda era muito dura. Mas a terceira era perfeita.
Mas aí, os três ursos que moram na casa chegaram. Quem está dormindo em nossas camas? Os ursos estavam muito bravos com a Rosa e Cachinhos por dormir em suas camas. Mas decidiram deixá-la dormir. O fim. Noite, Rose. Oh? O que aconteceu depois? O que quer fazer, Rose? Quer ir na montanha russa? Whee! Ir nadar? Splash! Ou jogar no fliperama? Quá, quá. Não, brincamos com os patos depois. Acho que devíamos... O que é aquilo? Gilbert! Corra! Rápido! Vamos nos esconder! Estaremos seguros aqui, mas precisamos de alguém para nos proteger. Quem poderá nos ajudar? Ted! Já sei! Ted! Temos que ir até ele na sala. Pronta, Rose? Pronta! Vai! Ah, não! Mamãe está bloqueando o caminho! Corra agora! Ups, faltou aqui... O aspirador vai nos sugar. Caiu, vai por aqui. Não, por aqui é melhor. Sem mim, Rose! Se salve! Não! Caiu? Você está bem? Sim, mamãe. Estou bem. Como isso parou aqui? Oh! Você viu, Rose? Derrotamos o aspirador! O Gilbert não é páreo para nós. Caiu? Ele estava com medo do aspirador, mas eu não. Caiu! Está atrás de mim, não está? Foi por pouco. Ficaremos bem. Temos que ficar bem parados. Uau! Conseguimos! Ali! Rose. Gilbert, brinca, caiu! Gilbert, brinca! Como vamos subir lá? Papai, escala! Agora não, Rose. Vou pensar. Gilbert!
Piper tá vindo. O que faremos, Rose? Rose? É isso! Vamos escalar até o Ted! Boa ideia, Rose! Lá, o Ted! Acho que podemos... Aliás, o que você quer fazer, Rose? Você estava certa o tempo todo. Verdade! O Gilbert não gostou do aspirador. Vroom! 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 Desculpe não tê-la ouvido antes. Sua ideia estava correta o tempo todo. Quer brincar mais no quarto? Prometo ouvir dessa vez. Podemos alimentar os patos. Brincamos de patos. Quá, quá. Oh. Caiu! Vovô! Com o que está brincando? Bolinhas! Que complicado! É muito legal! O que tem na bolsa? Um brinquedo de quando eu era novo. Foi de seu papai também. Oh! Um trem? Uau! Ah. Que demais, vovô! Eu fazia ele ir por toda a casa na sua idade. Da cozinha, para a sala e para o quintal. Hã? Claro, eu não deveria ter feito ele andar pela casa e o quintal. Quero soltá-lo pela casa! Trens não vão tão rápido, Caillou. Às vezes eles querem ir devagar e curtir a vista. Vamos construir uma linha lenta e segura, um círculo. Ok. Talvez ele possa subir aqui e dar a volta e soltar confete. Acho que esse trem não faz loop, Caillou, mas ele... Hã? Hã? Faz uma curva. Bem, divirtam-se. Prometi limpar tudo antes da mamãe chegar. Ok. Tchau, papai. E pronto. Tcharam! Pequeno círculo normal para nosso pequeno trem normal. E agora, a melhor parte. Hã? Né? Isso não é legal, Caillou? Ah, assistiria isso o dia todo. Ah, meu. Como estão aqui? Oh, vovô dormiu. Oh, legal seu trem, Caillou. Queria que fosse mais rápido. Vovô não ligaria se ele fosse mais rápido. Posso tentar? Claro. Legal! Queria fazer a linha mais longa que nem a das bolinhas. Vovô não se importaria se ele fosse mais longo. Oh!
Nós talvez exageramos um pouco. Vamos desfazer? É. Mas talvez podemos ver se funciona. Tá pronto? Pronto, Caiu? Acho que queria ir rápido. O que aconteceu aqui? Acho que nós divertimos demais.